Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. O Patch Panel 3T Plus PoE 12P Fast Ethernet com apenas uma fonte de 48 VDC na entrada, é possível obter 4 tensões individuais na saída 12, 24, 48 e menos 48 VDC,12/24 VDC em 8 saídas, e 48/48 VDC em 4 saídas. O Patch Panel 3T Plus PoE 12P Fast Ethernet reduz a quantidade de cabos e tomadas na instalação, pois alimenta vários equipamentos com apenas uma fonte de 48V, concentra o tráfego de dados e energia no mesmo cabo UTP. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.